pesos. Quanto é esse? 1 hora, 150 pesos. Vamos lá conhecer. Bem-vindo. Olá. Esse. Aqui. Ok, ok. Esse é o melhor. Esse é o melhor? Sim. Você gostaria? Olá. Sim, não te vas a arrepentir. Um vídeo começando diretamente aqui de Cartagena, na Colômbia. Acabei de chegar aqui na cidade, são 2:00 da tarde. Tenho que procurar um canto para almoçar. Tô andando aqui na ruazinha, eu fiquei numa área bem movimentada, onde tem bastante turista mesmo. E vou conhecer um pouco, vou andar aqui. Eu não sei, eu tô meio perdido, não pesquisei nada direito. As informações mais que eu peguei foi na hora da hospedagem, né? E perguntando pro taxista que me trouxe até aqui. Então, eu vou andar por aqui e mostrar pra vocês um pouco. Vamos conhecer melhor essa cidade. Aqui tem todo o movimento, ó. Tem bastante massagem também, ó. As mulheres aqui são massagistas, né? Eu já tinha visto isso daí antes, que aqui tem bastante as massagens. Vamos ver se a gente vai na massagem depois, né? Mostrar pra vocês aí. E aqui a gente tá chegando numa área um pouco mais movimentada. Tem bastante, ó, essas ruazinhas assim. Ó, muito turista. Aqui nessa parte fica bastante comércio também, gente vendendo artesanato. Pessoal aqui vendendo essas coisas aqui na rua. E olha só, aqui em Cartagena tem a parte que é mais histórica, que é essa região que eu fiquei, que é onde fica bastante turista. E tem uma parte que é mais moderna, que tem mais prédio e tal. Olha lá, isso aqui é o quê? Casa Pestágua, sei lá, não conheço. Olá. Cheguei aqui em cima, isso aqui é um porto. É, ali ficam os barcos, o pessoal vem pra cá tirar foto. Aqui, ó, estamos na praça aqui, cheio de turistas, cheio de pombo. Gracias. Vamos lá. Aí. Eita. Eita, pombo na cabeça do cara, irmão. Eita coisa. Gracias. O cara vendendo charuto. Olha o tanto de turistaiada que tá vindo. Rapaz, não sabia que aqui tinha tanto turista assim, não. Olha o tanto, irmão. Acabei de comer nesse restaurante aqui. Tava com tanta fome que eu nem filmei. Fui lembrar depois. Então, vamos continuar aqui andando nosso trajeto, conhecendo toda essa região. Perguntei pra garçonete, ela falou que sempre é muito movimentado aqui até de noite. E tem várias festas aqui à noite. Então, a gente vai conhecer aqui até de noite. Ó, ali na frente, ó. Não sei se vocês estão vendo. Tem um spa, ó, de massagem. Tem bastante massagem por aqui, assim, tô reparando. Por essas ruas aqui. E é que aqui é tipo um labirinto, mano. Tipo, tem várias ruazinhas. Massagem, quanto é esse? É? 150? Que caro? Na hora. Sim. Você gostaria? Nessa hora? Aqui é. Hasta que hora estão abertos? 7. Vou andar depois, vuelvo. Ok. Gracias. Aí, ó. Já ofereceu a massagem. E isso aqui, ó. Será que tem final feliz aqui? Vocês têm dúvidas? Então, olha, eu tô andando aqui, mano, de boa, e mulherada oferece aí, né? Não sei como que é as massagens aqui. Olha lá, ó. Oh, gracias. Essas ali na frente também são massagem, entendeu? Então tem bastante aqui. Olá, quanto é esse? 1 hora e 50. Sim. Está que hora está aberto? 7. Bueno. Onde é? Juan Blog. Onde? Juan Blog. Juan Blog. Ok. Pois, são as 7, está, não? Gracias. Aí, ó, mais um aí oferecendo serviço. E aí, estamos continuando andando aqui, fazendo nosso tour. Ó, até a velhinha ofereceu a massagem. Então, tem para todos os gostos aqui, ó. Aqui também, ó, ali do lado. Aqui. Quanto é isso? 1 hora, 150 pesos. Não, háblame em espanhol. Sim. Sí. 150 pesos, 1 hora. 1 hora, 150. 1 hora. Te gustaría conocer? Sim. Sí. Onde é? Aqui. Há problema entrar com isto? É para Brasil? Vamos lá conhecer, pessoal. Adelante.
carro. Ok, ok. Tá, pediu pra eu esperar aqui. Vamos lá conhecer. Bem-vindo. Olá, como estás? Tudo bem? Sim. Te puedes sentar, por favor? Ok. São as massagens? Massagem relajante, massagem sensitiva, massagem forte e profundo, massagem deportivo. 60 minutos, 150 minutos. Sim, sí, sim. Sí. 90 minutos, 240 pesos. Massagem 4 manos, que é el mejor massagem que tem para ganhar, que são duas chicas. Duas chicas. Exatamente. Uh-huh. E manejamos isso como massagem, mais hidratação facial, mais uma bebida, já seja cerveja ou só, o que tu quiser. Bueno. Lo tenemos em 30 minutos, 60 minutos e 90 minutos. E também lo manejamos em 4 manos. Ah, perfeito. Este pode ser? De uma hora? Sim. Sí. Não lo desejas em 4 manos? Não. Dos manos, está bien. Es el mejor. Es el mejor. Sí, no te vas a arrepentir. Tiene un costo de 280 mil pesos colombianos. Pero es el mejor masaje. Me quedo 5 días acá. Voy a probar este. Si me gusta, vuelvo más un día. Estoy acá cerca. ¿Deseas agua para tomar? Un agua. Aí, irmão, acabei de sair ali da massagem. Massagenzinha suave. Tipo, é um triplo do preço lá da Tailândia. Tipo, deu uns R$150, mais ou menos. Uma hora de massagem. E é isso. Eles oferecem o servicinho extra. Você aceita se você quiser. E ó, estamos aqui agora numa avenida, né? Não sei pra onde eu vou, irmão. Tô totalmente perdido nesse lugar. Anoiteceu aqui. Eu tive que comprar uma roupa, uma bermuda e uma camiseta, porque todas minhas roupas estão sujas. Eu esqueci de botar pra lavar, né? E eu não vou ter roupa pra amanhã. Amanhã eu vou botar pra lavar e vou usar essa daqui que eu comprei. É isso, ó. Anoiteceu. Tá rolando alguma coisa ali, ó. Vamos ver o que que tá pegando aqui. Tá acontecendo a música aí. O tambor. Olha isso. Será que é a capoeira colombiana isso daqui? Ó, as meninas que passaram ali era tudo de massagem. Aquelas roupas lá. Da hora. Vamos continuar nosso rumo, irmão. Vamos continuar. Eu só não sei o rumo de casa. E eu fui nessa massagem, irmão. Eu tô todo melado de óleo, velho. Meu pé tá escorregando no chinelo. Ah. É? Então, o vídeo acabou já. Agora o que você vai fazer? Você vai deixar um comentário nesse vídeo e vai dar um like. Se você não fizer isso, você vai dar uma broxada na próxima metida. Essa praga funciona. Bem na hora você vai lembrar da minha cara, beleza? Então comenta, deixa o like e clica aqui, ó, para assistir o próximo vídeo do canal. Tamo junto.